Digo. Aham. Rapaz, vai. Nossa, não, deixa eu mostrar pra vocês. Eita, nave da gota. Rapaz, parabéns, meu Deus, abençoe. E daí é pra melhor, você sabe, né? Pra levar a vovó pros cantos. Pra levar a vovó, pra levar a família pros cantos. Ei, Pedro, cadê Pedro? Estourou. Ô, Pedro. Rapaz, tantas vezes eu ia pra tocar as bicicletas pra gravar vídeo. E a de bicicleta agora tá indo de quê? De ralho. Ralho! Quando eu passo de ralho, aí não vim agora. Eu sou vaqueiro, não sei o que é isso. Amor! Oi, meu amor! Ah! Saudade, meu Deus. Ela é minha. Já perdi, tô conformado. E a bichona? Ele vive demais, meu amor. Parabéns. Arrumarei. Eu amo esse menino. Eu com a senhora no carona ali, ó. Eita, pronto. Ave Maria. Que desmantelo, a gente ia vai lá onde? Oxe, não repara, não. No Recife.